procurați ca profetul, mărnăți din sochiră pardenăți că zici străiesc într-o reală vâma patirii rungi vagabundi tăi la fintole și bănitul. Coară părde și vagabund, atiră, atiră pora, mată bănitul, mată, pora, pe ingatianul, pe ingatianul, mată ai pora, mată, eita, arnă pomarela! Ai casete, oliu care a pierdut, olea s-o dropo, amare niu care a pierdut, tăi din saca, dar ne s-a porra, fie cu a put inveja, rapaz, mă vom la rapaz, dar nu ne vă să cheu singite, la s-o pajit pe gazul, tira! A gente tem que matar os boss, tem que matar os bichos aqui dentro da Dark Zone que os caras traduziram pra Zona Cega, meu Deus do céu. Quando eu for traduzir as coisas também, eu vou traduzir o que eu quiser nessa porra. Mas vamos lá, olha só, matamos aqui um vagabundo. Vamos pegar aqui, olha, esses azulzinhos, claro, são roupinha. Ai, meu Deus, adoro roupa. Peguei um cachecol, porra, quero ficar bonito, porque o que importa é você ficar bonito. Agora, olha só, essa luteira roxa aqui, pra quem joga Destiny, é tipo um engrama lendário, mais ou menos. Olha só, acabei de pegar, mas esses aqui são meio vagabundo. Vamos abrir aquela minha balzeira aqui. Vai, mocote! Vai, mocote, abre! Porra, ele tem chave, olha o mocote, tem chave, mas porra, olha quem que abre bonito. Olha, vem mais a luteira roxa, porra, quando você é level baixo, você pega cada porcaria. Mas esses roxinhos ainda dá pro gasto. Agora é o seguinte, rapaziada, a gente tem que levar lá pra zona de extração pra levar a citronela pro comandante Hamilton. Mas lá a coisa é tranquila, porra. Você chega lá de tranquilidade pura, a coisa é muito fácil, é muito fácil. Ai, meu Deus, socorro! Ai, tô me matando! Puta merda, vem, cara! Me ajuda, porra! Ai, meu Deus, vou morrer, vou falecer. Ai, cacete, ai, pô, obrigado. Eita, porra, aqui é tranquilidade, rapaziada. A zona de extração é a coisa mais tranquila que tem no jogo. Vamos aqui, olha só, vocês podem ver que os inimigos, eles têm pouca granada. Então se você chegar na zona de extração, fica na tranquilidade que a granada dos inimigos acaba rápido. Olha só, jogou uma, tá vermelho, pronto, já tem... Ai, não, já tem duas. Ai, epa, três, calma aí, desce de escada, mocó. Desce de novo, já tem outra granada. Puta merda, ai, cacete, acho que essa porra vai até amanhã, já tem outra granada. Pronto, 24 horas depois, estamos aqui finalmente... Ah, o cara jogou primeiro, olha o mocote, dá uma raiva quando você vai jogar o sinalizador que você aperta o botão, o cara joga primeiro, eita porra! Você é doido pra jogar a sinaleira pra cima, o cara vai jogar na frente. Agora aqui, rapaziada, a gente tá esperando o comandante Hamilton chegar com o helicóptero e ele vai jogar a chibata. Olha só, quando ele joga a chibata, a gente coloca a citronela. Jogou a chibata, agora tem que ser rápido. Tem que ser rápido, que as ratas vêm com tudo, ó. Ih, rapaz, tem uns caras desconhecidos ali. Quando tem uns caras desconhecidos, dá uma... Mas pula, pula, porra. Ai, cacete, fiquei preso. Pula! Pronto, pulei. Pronto, aqui eu tô seguro. Ai, não, o cara pulou. O cara pulou atrás de mim, puta minha. Não tava nada seguro, rapaz. Mas vamos lá, vamos esperar a luteira, vamos ver o que que vai pegar, o que que o comandante Hamilton vai levar. Eu fui pegando uns engraminhas, não tinha umas coisinhas bonitas. Vamos ver o que que a gente vai conseguir nessa porra lá. A sombra do helicóptero do comandante Hamilton bonita na parede, rapaz. Ó, uma cota aqui. Ih, rapaz, aqui tem um fantasma, depois eu vou contar isso pra vocês. Tem um fantasma que mora nessa parte aqui, mas olha! Três cachecol, puta merda, eu vou ficar muito bonito, porra. Uma metranca, um silenciador, um monte de merda. Olha só o que eu tô com a toca de pompom azul, coisa linda demais. Vamos colocar rápido na chibata aqui. Os porros NPC dão tiro na gente na hora que a gente coloca aqui de sacanagem. Vamos lá, porra, vamos lá que eu quero estrear essa luteira da caceta. O comandante Hamilton é limpo da porra, ele fica. Olha só que demora 2 horas pra levar essa merda. Gente, doido pra esse cara levar essa chibata pra cima com nossa citronela. Vamos lá, vagabundo. Esqueci de falar, rapaziada, junto com a citronela a gente pega umas armas também, umas coisas desse tipo. Mas o objetivo principal é pegar a citronela. Olha os vida louca. Olha os vida louca ali embaixo. Eita porra, cachecol. Peguei, olha, peguei calça. Peguei um radinho de pilha. Que maravilha, rapaz. Esses caras de toca são muito... Ah, não, amarelo, amarelo. Ai, corre. Corre, sai da frente. Sai. Deixa eu pegar. Sai. Ai, a luvinha, porra. A luvinha amarela, que bonitinha. Eita, cacete. Eu vou botar, porra, tudo amarelinho. Olha só. Por enquanto só tem essa bosta aqui desse radinho de pilha. Depois eu vou mostrar pra vocês. Mas aqui peguei essa luvinha, rapaz. Ela aumenta bastante a minha vida.
que vai ser, acabou a missão, puta merda. Eita porra, olha só uma torradeira, rapaz. Ah não, rapaz, não é uma torradeira não, é uma máscara. Porra, você tem que usar umas máscaras aqui, tem umas áreas que os caras peidam demais, fica uma nuvem de peido, você tem que passar com a máscara. Vamos ver só se essa máscara é boa, o cara passando. Olha o cara dando uma bugadinha, porque desde vídeo não bom, isso aí é normal. Vamos dar uma olhada aqui na inventeta. Olha só, aqui já tinha o radinho de pilha que eu tinha feito num diagrama, que é tipo um engrama. E aqui eu peguei a torradeirazinha. Olha, também tem suporte de vida, rapaz. Eu vou ficar forte da porra com essas coisas de vida, hein. Puta merda, olha ali. Vocês viram? Ai, meu Deus. Tem um amarelo. Tem um amarelo. Deixa eu correr. Ai, amarelo tem que correr. O olho brilha. O olho brilha, eu fico feliz. Vem, vem, amarelinho. Vem, vem. Peguei, peguei. Ai, peguei. Me protege, rapaziada. Me protege, rapaz. Peguei amarelo. Puta merda, peguei amarelo. Por que que quando você pega o amarelo, você fica tenso nessa porra? Parece que todo mundo quer te matar, porra. É a mesma coisa que você tivesse carregando 5 mil reais na cueca. Parece que até aquela velhinha que para do seu lado quer te assaltar na rua. Então é a mesma coisa, olha só. Tem que sair rápido. Bota lá e te mata. Vai, vai, rapaziada. Me proteja rápido. Bota, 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 bota. Amarelo, amarelo, amarelo. Bota, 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 bota. Vai, vai embora, vai embora. Vai, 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 vai. Rapidamente, rapidamente. Leva essa porra. Leva, te mata. Leva, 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 leva. Vamos ficar aqui, vamos ficar aqui. Olha só, tá cheio de NPC no minimapa. Tudo vermelho. Ai, meu Deus, se eu morro aqui agora, essa desgraça vai embora. Vai, Hamilton, porra! Não tô com tempo, rapaz. Vamos se esconder aqui atrás dos papéis higiênicos. Olha, tem uns rolão de papel higiênico arrumado aqui, rapaz. Vamos lá, se esconde aqui. O Hamilton tá demorando da porra. Ele tá de sacanagem, hein? Tá de sacanagem. Olha lá! Olha a pistoleira amarela! Ainda vem um bonezinho. Porra, adoro pegar roupa, rapaz. Eu quero ficar fashion. Agora, olha só que merda. Olha só que merda. Sem munição de nada. A gente tem que usar a pistoleira e esconder. Olha que bosta. Olha que bosta, rapaz. Puta merda. Olha só. Jogaram uma torreta no chão, que é uma bosta. A torreta dos inimigos é forte pra porra. Destrói a gente. Agora a nossa torreta é uma porcaria. Vamos colocar aqui os seus NPC. Porra, sempre tem um monte de NPC na zona de extração pra encher o saco, né? Eita, caralho. Vamos lá. Vamos esperar o comandante Hamilton. Ele é um pouco levado essa hora. Ele tá olhando. Deve estar lendo um gibi nessa porra. Vamos matar esse vagabundo. Esperou. Levou a citronela. Sempre lembrando que junto com as armas, que é o objetivo principal, né? Pegar as armas dela. Citronela. Três casacos. Porra, eu vou ficar bonito demais. Foi mais umas armas. Modificador de arma. Olha o fantasma. Ai, meu Deus. Protege. Ai, caralho. Agora, rapaziada, olha só, aqui é mais um desafiante. Vamos finalizando aqui, porque dá pra fazer mais de uma vez na semana. Vamos ver o que que vai vir. Eita, porra, o que que é isso, rapaz? É um colete, porra, é um colete bonito. Vamos dar uma olhada nesse colete aqui, amareludo. Olha só, tem um colete roxudo, vem um colete amareludo. Olha como é que aumenta, porra, eu tô pegando tudo de vida. Que desgraça, rapaz, mas tá bom, bom que eu fico com a vida alta da porra também. Os caras podem me dar tiro que eu não faleço. Vamos lá, vamos continuando aqui, rapaziada. Puta merda, tô com mais um amarelo. Tô com mais um amarelo, dá aquela proteção, porra. Vamos correr, vamos correr. Falta 2 segundos pra essa porra, vai, leva, leva, demônio. Ah, não, cacete, ah, caralho, não. Agora que ele vai jogar chibata, aí tem outros caras. Ah, os caras vão me matar. Ai, meu Deus, eu tô com amarelo, os caras vão me matar. Coloca rápido, rapaziada, finge que é amigo, finge que é amigo. Tudo amiguinho, rapaziada, tá tudo certo, porra. Somos todos amigos. Vamos lá, somos amigos do caralho, vambora, vambora. Vamos sair, vamos lá, olha os papel higiênico. Olha só, porra, tem uns rolão de pra porra. Tem que ter bunda pra usar esses papel aqui. Puta porra, que maneiro, rapaz, um chaveiro. Ah não, é um coldre, porra. É aquele negócio que você bota a pistola. Vamos continuando aqui, rapaziada. Coloquei a citronela de boa. Vamos ficar aqui, porra, meio afastado, né? O comandante é muito lesado da porra, como sempre. Vamos ficar esperando fazer aquelas polichinacas dela, dar aquela defendida na área. E vamos esperar esse desgraçado levar a citronela cozida que a gente pegou. Vamos lá, vai embora. Eita porra, olha só. Ah, mira branca. Porra, cheio de item roxo bonito. Ali vem uma mira branca. Que porra é essa? Ah não, já vai acoplado na arma e aparece ali. É por isso, porra. Vamos aqui, eu peguei mais uma torradeira. Vamos ver se essa torradeira de quem que é. Porra, se for de vida de novo, é sacanagem. Deixa eu subir aí, rapaz. Eita, desgramado. Sai da minha frente, porra. Olha só que merda. Rapaziada, vocês estão vendo que eu tô com 8 pessoas aqui? Isso aqui era pra fazer só com 4. O jogo deu uma bugada, rapaz. Entrou 8 malucos. Imagina só entrar 6 malucos no anoitecer. Foi a mesma coisa que era pra fazer com 4. A gente fez com 8 nessa porra. Ai, caralho. Vamos dar uma olhada aqui no que foi. Olha só, eu já tô cheio de... Ah, pelo menos não é de vida não, rapaz. É de cima. Essa aqui é outra antiga. Essa aqui é nova. Essa aqui é de aparelho. Olha que maravilha, rapaz. Pelo menos dá pra diferenciada. Tô com outra amarela aqui, cara. Ai, meu Deus. Vamos lá, vai. Vai. Pelo menos tá tudo entre amigos aqui. Aqui é tua amizade. Vamos lá, pô. Coloquei essa porra. Dá aquela andada no moonwalk. Nunca vira as costas. Nunca vira as costas. Mesmo se o cara tiver no seu esquadrão, não vira as costas não, rapaz. Olha, peguei uma luneta pra olhar as estrelas, rapaz.
essa porra. Vamos lá, pega aí, vagabundo. Pega essa merda. Pronto, pegamos. Agora, rapaziada, mais um desafiante. Vamos ver se a gente pega uma coisinha diferenciada. Agora que não seja de vida, né? Por favor, que não seja de vida. Vamos lá. Opa, outra... Ah, não. Ai, meu Deus do céu. Achei que era de vida, de arma. Porra, tava precisando de uma de arma. Vamos dar uma olhada aqui na luveira. Olha, rapaz, aumenta pra porra, meu DPS. Porra, tem um cara com a cabeça na frente da câmera, desgraçado. Mas então é isso aí, rapaziada. Essas foram as luteiras do Bidivinho nessa semana. De repente, dependendo do feedback, eu chamo de feedback, se eu quiser, eu chamo feedback. Dependendo do feedback, rapaziada, eu vou trazer mais uma luteira pra vocês, tá certo? Então, muito obrigado por vocês terem assistido o vídeo. Não se esqueçam de dropar o dedo like, compartilha com os amigos, chama cartão do barulho, se troveu, zinga, vírus, a porra toda. Até a próxima e rola a vinheta. We'll be right back.